E o motorista de aplicativo que achou que ia ganhar muito dinheiro no Natal e acabou, meu filho, se lascando. Todinho. Deixou de rodar a semana toda para rodar apenas no Natal e acabou, ó, se decepcionando. Eu sou motorista de aplicativo, galera, desde 2016 aqui na cidade de Fortaleza, galera. E esse foi o pior Natal dos últimos 6 anos na Uber. Com preços normais, né? O dinâmico normal, não era aquele dinâmico estourado como a gente via no Natal. E o motorista de aplicativo que não trabalhou na semana para rodar no Natal achando que ia fazer R$1.500, R$2.000 no Natal, se lascou. Mas antes de a gente falar um pouco mais sobre o dinâmico do Natal, galera, já se inscreve aqui no canal se você gosta desse tipo de conteúdo. Esse mapa aqui, galera, foi o da Uber de 3, 4, 5 anos atrás, quando o dinâmico ainda era multiplicador, né? E aqui era como ficava o mapa no Natal e também no Ano Novo, com dinâmicas acima de 7, 6, 4. Corrida de R$10 virava corrida de 50, 70, 80, 100 reais. Mas agora o negócio, parece que o jogo mudou. Parece que agora o motorista aplicativo não ganha mais como antes e a gente ainda tem que aturar no Natal fazer corridas com esse preço como eu fiz ontem. Esse aqui, galera, foi um valor de uma corrida que eu fiz ontem em pleno Natal às 2h30 da manhã. O caba deixa, meu irmão, de estar com a família para ir trabalhar, para fazer, meu irmão, uma corrida de R$3,54 e pior, o cliente me dá R$3,60 e ainda fica esperando 5 centavos de troco. Aí é de lascar o pobre do motorista aplicativo. E aí, motorista, quanto você fez nesse Natal? Será que foi decepção como essa daqui ou deu para você fazer alguma grana? Para mim, decepção total. Deixa aqui seu comentário, se inscreve e até o próximo vídeo.